eu sou Renata Corsini e este é o programa Por Dentro do Governo. O Ministério da Saúde quer ampliar a participação de brasileiros no programa Mais Médicos. Para isso, foi lançado um edital com 1000 vagas. A maior parte delas é para substituir cubanos. Quem explica é o ministro Ricardo Barros. Fizemos um edital para 1000 vagas, escolhemos regiões mais próximas, capitais, regiões metropolitanas, postos de trabalho que estavam ocupados por cubanos, que são considerados atraentes para os brasileiros. Esperamos que eles acorram a esse edital e ainda colocamos um prazo de 15 dias após a seleção das vagas para que eles possam fazer permuta entre si das posições, de modo que o médico fique no local mais próximo ao seu interesse e, com isso, faça a permanência de 3 anos no Mais Médicos, que é o que nos interessa, para que ele conheça aquele grupo de 4000 pessoas que estão sob os seus cuidados e, conhecendo bem a comunidade, possa produzir um resultado melhor. Teremos médicos em todos os postos, esse é o termo de renovação do acordo de cooperação com a OPAS, na verdade, com a Organização Pan-Americana de Saúde, e dos 11.400 cubanos hoje no Brasil, nós esperamos em 3 anos reduzir para 7.400, ocupando essas vagas com brasileiros. Se você tem alguma dúvida sobre projetos ou ações do governo, escreva para pordentrodogoverno@presidencia.gov.br. Informe nome, cidade e o que você gostaria de saber. Até a próxima!